Um avião de pequeno porte caiu em cima de uma casa. O acidente aconteceu em Piraquara, na região metropolitana de Curitiba, e deixou o piloto de 77 anos com ferimentos leves na cabeça. O acidente aconteceu por volta de 14h40 deste domingo, dia 30. No momento em que a aeronave caiu, não tinha ninguém no imóvel.